Para encapar a tiara, você vai precisar da fita de cetim com 2 centímetros de largura, cerca de 1 metro de comprimento, tá? De 80 centímetros a 1 metro. E aí, ó, dobra uma parte, dobra outra, coloquei a fita inclinada e agora é só ir girando até fazer o revestimento de toda a tiara, tá? Essa técnica é a mais fácil para revestir tiara, é só firmar bem aí para não ficar solto essa parte aí que já está pronta. Então faz várias voltinhas com a mão bem firme. Se você quiser, pode utilizar uma fita mais larga, porém é mais difícil e a fita fica um pouco enrugada, tá? Então remove aí o excesso, ó, vai dobrando, colando e termina sempre com a fita na parte de fora, tá? Que é para não machucar, não incomodar, tá? E sela para que não descole, né? Tem que selar bem aí essa ponta para ficar bem firme, aplicando também a cola quente. E esse é o resultado final. Receitinha fácil e rápida para engomar laço e também fita de cetim. Vou utilizar uma colher de água e 2 colheres de cola branca da Tec Bond. O objetivo aí é deixar essa cola mais rala, facilitando a aplicação e também para fazer render ainda mais o produto, tá? Eu vou misturar aí e depois eu acabei percebendo que precisava de mais um pouquinho de água. Acrescentei cerca de meia colher. Geralmente eu faço isso sem medida, né? Mas aí vocês gostam de medida, então por isso que eu estou medindo tudo. Já está pronto e agora é só aplicar no laço ou na fita de cetim. Aplica aí dos dois lados, tá? Espalha bem. Depois é só ajeitar o laço e deixar secar ao ar livre. Em poucos minutos já estará totalmente seco. Vamos fazer flor boleada utilizando aí um botão de roupas, aquele que a gente encapa com tecido, sabe? Então, você vai comprar esse botão aí, tá? Em papelaria, em loja que vende produto para costura. E coloca a fita de cetim dobrada aí no meio, remove o excesso, né? Sela bem. Essa parte de selar com fogo é a parte mais importante, porque senão não dá o formato, tá? E aí, ó, é só unir uma na outra, faz a parte de baixo da flor e depois a parte de cima ou vice-versa. Agora é só colocar um feltro aí, né? Caso queira colocar um bico de pato. Então, o mesmo para o acabamento precisa desse feltro, né? E na parte de cima um chatom. Pode utilizar a cola quente da Tec Bond ou a cola T6000.